Zaneco Emo, bom dia. Bom dia a todos e todas meus parentes aqui presentes na 19ª edição do Acampamento Terra Livre. Quero aqui cumprimentar, agradecer e parabenizar nas pessoas do Kleber Caripuna e do Dinamanto Chá a todos os parentes da Coordenação da Articulação dos Povos Indígenas do Brasil, a APIB, pela realização da 19ª edição do Acampamento Terra Livre. Cumprimento e parabenizo também os parentes que estão aqui representando as organizações regionais de base da APIB, Arpim Sul, Arpim Sudeste, Comissão Guarani Ibirupá, Conselho do Povo Terena, Atiguaçu, Apoíme e Coiabe. Cumprimento também a minha amiga Braulina Baniwa, coordenadora executiva da AMIGA, Articulação Nacional das Mulheres Indígenas Guerreiras da Ancestralidade, representando aqui todas as mulheres terra, mulheres bioma, mulheres semente, mulheres raiz, mulheres água. Quero saudar com muito carinho a presença de nossa grande liderança, o cacique Raoni, cumprimentar aqui a deputada parentíssima Célia Chacriabá, o nosso secretário de saúde indígena, Veib Tapeba, nossa presidenta da FUNAI, Joênio Apichana. Também quero cumprimentar e agradecer a presença dos nossos parceiros de governo que estão aqui presentes, a ministra Cida Gonçalves, ministra da Mulher, ministro Márcio Macedo, secretária-geral da Presidência, ministra Marina Silva, ministra do Meio Ambiente e Mudança do Clima, os ministros Wellington Dias, ministra Esther, do EC da Gestão e Inovação, ministro Paulo Pimenta, da Comunicação. Cumprimentar aqui, já falei, cumprimentar aqui o senador Randolph, né, que estará aqui presente. E quero agora fazer uma saudação muito especial à nossa querida Janja, primeira dama aqui presente, e ao nosso querido presidente Lula, Luiz Inácio Lula da Silva. Muito bem-vindos, bem-vindas, bem-vindes aqui ao nosso ATL. Hoje é um dia bastante especial. A presença de cada um e cada uma de vocês aqui hoje tem um significado muito importante para os povos indígenas do Brasil. Nos últimos anos, nós sofremos as consequências de uma política totalmente voltada à negação dos direitos indígenas, com nenhum centímetro de terras demarcadas. Uma institucionalização do genocídio através do enfraquecimento das políticas indigenistas e ambiental pelo Estado brasileiro. Vivenciamos a intensificação dos ataques aos povos e terras indígenas, a negação do direito à consulta livre, prévia e informada, a perseguição e a criminalização dos defensores e defensoras dos direitos humanos e socioambientais. E retrato aqui, né, o exemplo dos 9 Guarani Kaiowá que seguem presos no Mato Grosso do Sul na luta pelo seu território. Trago aqui também o desmantelamento da FUNAI e da SESAI, inviabilizando o acesso aos serviços de saúde pelas comunidades indígenas. A extinção da participação social e perseguição às organizações. O tratamento dos povos indígenas como empecilhos para o desenvolvimento do país e a criminalização das lideranças indígenas. O resultado disso, presidente Lula, foi o aumento do número de ameaças, mortes, doenças e violências contra nossos corpos, povos, culturas e territórios. O aumento das invasões aos territórios provocou um aumento enorme de crimes como o garimpo e o desmatamento das terras indígenas. É claro que isso tudo nos afeta.
mas isso afeta também aos não indígenas. Esse tipo de ação criminosa afeta o ar que nós respiramos, que é o mesmo ar que todos respiram. Afetam o acesso à água limpa, de que nós precisamos, mas que é a mesma água que todos bebem e que precisam para sobreviver. Empobrece o solo da terra, que é a nossa grande mãe, mas que é também mãe de todos vocês. E muita gente não se importa com isso. Nós nos importamos muito com essa destruição. Nós fazemos a nossa parte todos os dias. Nós, povos indígenas, como eu sempre faço questão de lembrar, representamos somente 5% da população mundial, mas protegemos 82% da biodiversidade do mundo. Então, eu quero, junto com o presidente Lula, reassumir e reafirmar o compromisso de avançarmos juntos neste governo, na demarcação e na proteção das terras indígenas, para mudarmos essa realidade de destruição dos nossos biomas, dos nossos recursos naturais e na defesa da nossa diversidade sociocultural e das nossas vidas indígenas, porque somos guardiões da Mãe Terra. É importante a gente lembrar que as violações aos nossos direitos não se limitaram aos últimos 6 anos. Por mais de 500 anos, nós, povos indígenas, sofremos as consequências de um projeto colonial que desconsiderou as nossas ciências, nossos saberes e nossas culturas, as nossas línguas, nossas crenças e rituais. Somente agora, em 2023, o Brasil deixou de ter no seu calendário o Dia do Índio, para ter uma data que celebra os povos indígenas. Somente agora, em 2023, o governo federal redesignou o órgão indigenista, que passou a se chamar Fundação Nacional dos Povos Indígenas e não mais Fundação Nacional do Índio. E hoje, pela primeira vez na história desse país, temos o Ministério dos Povos Indígenas na estrutura do governo federal. Hoje, nós estamos à frente desse primeiro ministério na história do país. Isso é um fruto da nossa luta. É uma conquista alcançada pelo movimento indígena. Essa nossa conquista foi reconhecida pelo presidente Lula. Nós agradecemos ao senhor por isso, presidente. Pela importância do seu ato de reconhecer essa lacuna de representação indígena no Poder Executivo Federal. Mas também precisamos dizer que a criação do Ministério é apenas o primeiro passo. Precisamos avançar. E todos nós sabemos que esses resultados positivos dependem necessariamente da garantia dos nossos territórios. As primeiras ações para a realização de uma política indigenista concreta e positiva para os povos indígenas são o reconhecimento e a proteção das terras indígenas pelo Estado brasileiro. Hoje, no Brasil, somos 305 povos diferentes. Temos identificadas 274 línguas indígenas. Essa diversidade cultural é uma enorme riqueza para o nosso país. É comum ouvirmos a afirmação de que as terras indígenas somam 13% do território nacional. Esse número precisa ser detalhado para que se compreenda todo esse quadro. Primeiro, porque cerca de 93% das áreas demarcadas no Brasil estão concentradas na Amazônia brasileira. Por isso, cerca de 40% da população indígena que vive nos estados do Sul, Sudeste, parte do Centro-Oeste e Nordeste estão apenas nos 3% da superfície demarcada restante.
Outro dado é que quase 10% do total das terras demarcadas não estão na posse plena dos seus respectivos povos, como a Constituição garante. Essas terras, mesmo demarcadas, estão impactadas por sobreposições, empreendimentos, grilagem, ocupações e invasões para a prática de uma série de crimes, como, por exemplo, a extração ilegal de madeira, de garimpo, de peça e caça ilegais, e o uso dos territórios também pelo narcotráfico. Por isso, a gente precisa lembrar da importância da proteção e da fiscalização permanente e da desintrusão desses territórios. As terras indígenas, como todos sabem, pertencem ao patrimônio da União. E como é que a União tem protegido esses territórios? A ocupação garimpeira da terra Yanomami deixou claro que o Estado não vinha dando a atenção devida aos territórios indígenas. Nós queremos mudar esse cenário, junto com o presidente Lula. Proteger os territórios é garantir a vida dos povos indígenas, é assegurar a diversidade cultural, é proteger os recursos naturais dos nossos biomas, é enfrentar as emergências climáticas. Nós temos populações indígenas presentes em muitos contextos diversos ao nosso país. Temos desde comunidades que, pelas mais diversas razões, vivem em contexto urbano e buscam acessar políticas públicas e serviços públicos universais ou diferenciados, até povos isolados que, para sobreviver, dependem de uma ação, proteção intensiva e permanente de seus territórios pelo Estado brasileiro. Não queremos que nosso governo seja responsável pela extinção de mais nenhum povo originário no Brasil. É fundamental a gente firmar esse pacto de governo em defesa dos povos e territórios indígenas. Os povos indígenas no Brasil sofreram graves violações de seus direitos humanos em diversos períodos da história. E nós precisamos reconhecer isso e avançar nas reparações necessárias e possíveis aos povos indígenas. Criar a Comissão da Verdade Indígena é uma medida fundamental para promover o início dessa reparação. E para garantir que não haja repetição desse vergonhoso episódio da nossa história. A garantia da posse plena dos territórios pelo Estado aos seus povos é também uma forma muito importante de reparação dessas violações. Eu gostaria ainda aqui de compartilhar com vocês algumas ações que temos realizado em cooperação no governo. Os esforços conjuntos que têm sido feitos com o Ministério da Justiça, por exemplo, no combate ao garimpo e ao tráfico em terras indígenas. E aqui, ainda hoje ou na segunda-feira, né, vamos publicar esse comitê interministerial permanente de combate ao crime organizado e o planejamento e acompanhamento de ações de proteção e desintrusão das terras indígenas. Junto com o Ministério da Saúde, estamos trabalhando no restabelecimento da atenção à saúde do povo Yanomami e com a ministra Marina Silva e sua equipe do Ministério do Meio Ambiente para a retomada da implementação da PNEGAD. Com o Ministério da Gestão e Inovação, estamos trabalhando firme pela aprovação das medidas para o fortalecimento dos servidores e servidoras da FUNAI. Com o Ministério dos Direitos Humanos, do querido Silvio Almeida, o Ministério está empenhado em cumprir todas as decisões internacionais em favor dos povos indígenas no Brasil, em especial as medidas cautelares e medidas provisórias do sistema interamericano. Não à toa, minha primeira missão internacional como ministra foi para dialogar sobre as medidas cautelares da Raposa Serra do Sol e a tese do marco temporal. Nosso objetivo é constituir planos de ações
concretos para responder todas essas determinações. Sobre a recomendação que vence hoje no caso de justiça para Bruno, Dom e os povos do Vale do Javari, assumo o compromisso de, juntamente com a FUNAI, implementar ações efetivas, como o fortalecimento das bases de proteção medioambiental dos territórios, implementando mecanismos que permitam, com ampla participação dos peticionários, visibilidade e alcance internacional. Também quero compartilhar com vocês uma outra ação importante a que temos nos dedicado. O Ministério dos Povos Indígenas e a Itaipu Binacional iniciaram tratativas com o intuito de promover ações de reparação histórica dos impactos sofridos pelo povo Avá-Guarani e seus territórios, envolvendo a hidrelétrica de Itaipu. Será criado um grupo de trabalho com a participação de membros da empresa e representação dos indígenas para propor ações voltadas a essa importante reparação. Um grupo do Ministério dos Povos Indígenas, coordenado pela nossa Secretaria Nacional de Direitos Territoriais, estará na região na próxima semana para aprofundar os diálogos com o diretor-geral da Itaipu e sua equipe. Outra questão fundamental que eu quero aqui destacar é a importância da FUNAI na efetivação de uma política indigenista eficiente. A FUNAI é o órgão que executa a política, é o órgão que chega na ponta, nas aldeias. A FUNAI precisa ser fortalecida, precisa ter recursos orçamentários, humanos, materiais e políticos para cumprir sua missão institucional. E vamos atuar para que os servidores da FUNAI tenham também suas vidas garantidas. Hoje, nós temos uma mulher indígena à frente da FUNAI. E isso é uma conquista muito importante para nós. Muito bem, plano de carreira para servidores e servidoras da FUNAI. Eu quero aqui que a gente faça também uma saudação ao nosso secretário, Veiba Itapeba, né, que juntos estamos compondo esse executivo. Agora, eu quero muito agradecer e parabenizar o presidente Lula. Após 4 anos de uma política que negou completamente os nossos direitos e mesmo contrariando a determinação da Constituição Federal, não demarcou 1 centímetro de terra. O senhor presidente tem a coragem de dar início aqui, hoje, nesse 19º acampamento Terra Livre, a retomada da garantia dos direitos territoriais indígenas, voltado a dar cumprimento ao dever do Estado brasileiro. Sabemos que o ato de hoje é apenas o início desse processo de retomada. Nós sabemos do seu compromisso de, ao longo desse ano, presidente Lula, e dos próximos 3 anos do nosso governo, garantir que as demarcações sejam concretizadas e que as terras indígenas estejam na posse dos seus respectivos povos. Parabéns, presidente Lula. E com isso, eu quero encerrar dizendo que nós estamos aqui, que nós estamos aqui com o presidente Lula. Estamos compondo este governo com muita alegria e também com muita esperança para escrever uma nova história. Vamos seguir na luta pelo bem viver, em favor do bem de toda a humanidade e do nosso planeta. E nós voltamos aqui a afirmar, junto à maior mobilização indígena do mundo, que nunca mais haverá um Brasil sem nós.